de campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. Este estádio é uma maravilha, perfeito para jogar um grande clássico. O Fortaleza vai jogar com 4 defensores e 3 jogadores no meio de campo. Milton, eu gosto muito do 4-3-3, desde a origem lá no final dos anos 50, já na metade dos anos 60 os pontas começaram a sumir, tiveram até o início dos anos 80, depois parecia ser crime usar um 4-3-3, mas a gente tem visto nos últimos 10 anos muitas equipes jogando bem, jogando bonito e sendo campeãs com 2 pontas bem abertos, dando amplitude e um centroavante enfiado, mas com muita movimentação e todos recompondo sem a bola. Esse é um dos esquemas mais bonitos, mais bacanas da história do futebol. A bola está em jogo. Está querendo chegar perto da área. Bruno Pacheco estava bem colocado, cortou a bola. Desarmou o adversário e saiu com ela. Opa, que beleza! Subiu e meteu a cabeça na bola. O lugar estava certo, mas a cabeçada errada. Fica mais fácil atacar, cruzar, jogar, fazer tudo com uma defesa frágil como essa. Se não reforçar a zaga, pode se complicar ainda mais. Chegou na hora certa. Neno tentou a metida de bola. Iago Pikachu. Lançamento por entre a defesa. Gerson. Ele continua com a bola apesar da marcação. Ele fez a falta. O juiz está certo. Bola parada é sempre uma boa possibilidade. Está com uma bela chance. Chutou! O goleiro respira aliviado. Essa passou perto, hein? Chegou bem, recuperou a bola. Bola enfiada pelo meio da defesa. Passe pra frente. Foi bem no lance, fez o corte. A metida de bola. Será que essa bola vai chegar? Abriu o jogo pela esquerda. Metida de bola ali para o companheiro. A batida! Entrou, é gol! Flamengo inaugura o marcador. Uma pancada, hein? Sem chances para o goleiro. O goleiro não tinha o que fazer com essa bomba, com essa pancada. O Flamengo mexeu no placar. Mas... A ligação entre os dois é impressionante. Parece que eles se entendem por telepatia. É um casamento dentro de campo. O amor é lindo. Esse é o time que não bobeia. Tomou um gol, mas em menos de 5 minutos foi lá e fez o dele. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa. 1-1 é o placar do primeiro tempo. O juiz apita e a bola volta a rolar. Começa o segundo tempo. De Arrascaeta ficou ali na esquerda procurando alguém. Driblou, boa jogada. Gerson. Alexandre. Vem o passe. Ele procura o espaço para cruzar. Bruno Pacheco tira dali.
E Arrascaeta. Vai sair o chute! Defendeu bem o goleiro. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Olha o drible! Alexandro. Belo drible, enganou a marcação. Chegou no carrinho para matar a jogada. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Tentou o passe. Iago Pikachu. Está ali. Iago Pikachu. Gol! Um gol espetacular! Que finalização maravilhosa! E o time conseguiu virar o placar. O craque muda a história de um jogo. Não era bola para ele tentar fazer isso. Ele fez e fez um golaço. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Virar o jogo já conseguiu. Agora é administrar esse placar. E agora, o que é que eu faço? Saiu a bola. Vem a batida! E ele consegue o desarme. Procurou. Chutou. Pode ser agora, depois do rebote. Gol! O Flamengo acorda na partida. Pedro foi oportunista e aproveitou a bola largada pelo goleiro. A bola desviou, mas ele estava atento e não perdeu tempo para marcar. Eles estão voltando para o jogo. Olha, se mantiver essa pegada, dá até para tentar a virada, viu? Estava bem ali, tomou a bola. O juiz encerra o jogo. Qualquer um dos dois poderia ter ganho o jogo hoje. Mas sai todo mundo satisfeito com esse empate. Algum comentário sobre a partida de hoje? Dava para ter tentado um pouquinho mais a vitória, mas no final das contas um empate, um pontinho assim não é ruim. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado tanto. Muito boa noite e até a próxima vez. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.